O Ministério da Integração Nacional autorizou essa semana o repasse de mais de 5 milhões e 500 mil reais para ajudar as vítimas de cidades atingidas pela chuva em Minas Gerais e no Acre. Os municípios dos dois estados foram atingidos recentemente por fortes chuvas que provocaram inundações. A situação de emergência de cada um desses municípios já foi reconhecida pela Secretaria Nacional de Defesa Civil do Ministério da Integração Nacional. Os recursos federais devem ser empregados na assistência e socorro às vítimas, na compra de alimentos e remédios e nos reparos aos danos provocados pelas chuvas. No Acre, as cidades beneficiadas são Brasiléia e Sena Madureira. Cada uma dessas cidades vai receber cerca de 300 mil reais. Já os recursos federais para o estado de Minas Gerais totalizam cerca de 5 milhões e 500 mil reais. Entre os municípios beneficiados no estado estão Ponte Nova, Governador Valadares e Viçosa. De Brasília, Daniela Almeida para o NBR Notícias.